Salve galera, canal Caveira Games, mais um vídeo para vocês. Galera, uma novidade que vocês estavam esperando ansiosamente, eu também estava. É o que, galera? O mapa Miramar aí do nosso PUBG. Lançou primeiramente aí mais cedo na Team, o pessoal já estava até jogando, teve algumas lives aí. E também lançou no Lightspeed, mas Lightspeed chino, não Lightspeed que tem lá no na Play Store. Tanto que o que tem na Play Store não tem nem aquele modo de treino. Tem muita coisa ainda que está muito desatualizada. Então, se alguém quiser baixar, vou deixar depois o link. Ensino também a fazer o download e logar para jogar no chino, que tem sempre as novidades atualizadas primeiro lá. Depois de um mês por aí que vai atualizar o da Play Store. Certo, galera? Então, esse vídeo aqui eu trago para vocês para a gente poder baixar o game e como é que vai fazer para logar aí no da Team. Desde que comecei a jogar, depois que lançou os oficiais, os PUBG oficial, o da Team sempre foi o que rodou mais redondo. O da Lightspeed tem hora que ele roda bem, tem hora que ele dá umas travadas, mesmo com o ping estando baixo ou alto. Então eu não sei, no meu aparelho, no meu Samsung J7 Prime, roda bem o da Team. Tá aí as imagens que eu peguei dentro do jogo, ó. Eu baixei o jogo acho que são quase 700 megas para você baixar. Depois de baixar, você vai abrir e vai fazer uma atualização de 60 megas. Depois vai fazer uma atualização de quase 1 giga, 900 e poucos megas, galera. Que é a do mapa novo aí. Ó, algumas novidades que vai ter dentro do jogo aí, ó, são novas roupas que você vai ganhar conforme você for compartilhando aí, ó. Camisa toda florida. Tá vendo aí, ó? Você tem uns eventos aí, ó, para ganhar calça, jaqueta, tatuagens de rosto. Olha, dá para você ficar palhaço, cowboy. Então, tem muita coisa para ganhar lá dentro do game agora. As coisas novas aí, ó. O novo mapa, lógico. Algumas novas armas aí. E novos veículos. O barco mudou um pouco, ó. Tem a caminhonete, a Kombi e aquela caminhonete fechada. A caminhonete aberta e a caminhonete fechadona. Tudo igualzinho que tem lá no de PC. Então vamos lá, vamos fazer o tutorial aqui como baixar e instalar o game. Primeiramente, galera, vocês vão lá na sua Play Store. Vocês vão procurar por eChat. Ou vou deixar o link aí também, se vocês quiserem clicar no link para ser mais rápido. Mas se você quiser ir lá na sua Play Store, você vai procurar por eChat, esse que está aparecendo na tela. E você vai fazer o download do eChat. Ele é pouquinho, acho que é 20, de 20 mega, é bem leve. Após fazer isso, você vai abrir o aplicativo do eChat e você vai logar. No meu caso aqui, o meu já está logado, certo? Você vai logar o seu. Para você fazer isso, galera, vocês vão precisar colocar lá o número do seu aparelho, do seu celular, com o código de área, mudar para Brasil, em cima, para ficar com o prefixo 55. Vai colocar 11, ou sei lá qual que é, aqui é São Paulo, então é 11. E o número do seu celular. Você vai receber uma mensagem depois de confirmação, tudo certinho. Só logar, não tem muito segredo. Se você tiver dúvida, procure aí algum vídeo ensinando a logar o WeChat. Mas o primeiro passo é baixar e logar o WeChat. Feito isso, eu vou deixar aí o link para vocês fazer o download do jogo. Vou mostrar para vocês qual que é a página. Tá aí, galera, vou deixar para vocês aí no link, só vocês clicar nessa página aí, ó. pubgm.qq.com. Então vocês vão acessar essa página aqui, certo? Onde tem várias informações aqui, ó, sobre o game, e vocês vão clicar nesse amarelo aqui, ó. Esse aqui. Ele vai redirecionar você para uma outra tela. Onde está vendo, ó, instalado, iniciar agora, se você iniciar o jogo, se você já tem, ou não, é instalado, baixar agora. Então, você vai clicar no verdinho, mesmo se ficar em chino para vocês, você clica no verdinho, vai fazer o download do jogo, vai fazer a primeira atualização, vai fazer o download do jogo, você vai lá na sua pasta, põe o jogo para instalar o game, no modo de segurança. Eu vou fazer aqui para vocês verem, pera um pouquinho. Vocês vão aqui, ó, na pasta de vocês, ó. Vocês vão na memória interna, geralmente baixa aqui na memória interna, no download. Você vai clicar aqui no download e ele vai pedir para você liberar a instalação. Você vai clicar aqui em configuração, liberar a instalação de fontes desconhecidas, aqui, fontes desconhecidas, e vai fazer a instalação do game. Ele vai instalar, você vai abrir ele. Após abrir, ele vai fazer uma pequena atualização. Aí depois você vai abrir ele novamente e vai fazer a segunda atualização, que é essa atualização maior, certo? Feito isso, o que que vai ser feito, galera? Feito isso, é só vocês clicar em abrir lá, ou vai abrir, vai criar um atalho. Tá vendo? A tela mudou para quem já jogou. A tela mudou aí, ó, tela de loading do game.
Pra quem já jogou, sabe que mudou aqui a interface aqui, mas tá muito legal, galera. Puta, vou abrir aqui para vocês ver também. Feito isso, ó, vai abrir o game. Vocês vão clicar aqui na tela. O meu já tá logado no chat. Se vocês não tiver, vai ter aqui um verdinho para você logar no chat. Você clicou, vai direto. Não tem como errar, galera. Vai clicar aqui no verdinho que o meu já tá logado. Mas vai ter aqui o verdinho com os dois balãozinhos que é do chat. Vocês vão clicar nele. Ele vai abrir seu chat. Talvez vai pedir para você clicar e autorizar. Ou não, já vai direto. Vai estar logado seu chat. Tá aí, ó. As coisas novas do game que eu mostrei para vocês no início do vídeo. Certo? Mapa novo tá aqui. Aqui tem outros modos de jogo, galera. Aqui é o modo ranqueado, ó. Tem o modo ranqueado. Tem aqui o modo rápido, onde a partida corre mais rápido. E aqui o modo, já que a gente já conhece aí. Eu vou colocar aqui para vocês ver. O mapa novo é esse verde, esse verde que tem um vermelhinho aqui. Vamos lá. Esses outros dois aqui eu tenho que ver o que que são. Vou testar ainda. Não sei o que que é. Não vou fazer gameplay, galera. Só vou abrir o jogo aqui, mostrar para vocês como é que tá e vou finalizar o vídeo. Espero que dê certo aí com vocês. Vocês consigam baixar e jogar aí no novo mapa aí, Miramar. Que tá muito legal, galera. Eu tava assistindo umas lives ali, tava esperando o meu atualizar. Ainda não joguei, mas assisti umas lives aí. Tava muito bom. Tá aí, ó. A tela de. Pra iniciar o game mudou também, ó, como vocês podem ver. Não vou mexer na qualidade dos gráficos por enquanto do game. Fica uma dica pra vocês: eu fiz no meu celular. Recentemente eu formatei ele, tirei muita coisa de dentro dele e os jogos começaram a rodar bem melhor aí pra quem tá tendo umas dificuldades de travamento. Só ensinam uns macetes aí, mas eu fiz o quê? Eu formatei e ficou muito legal, galera. Ficou bom pra caramba. É bem grande aqui a tela de lobby aqui, é bem grande. Vamos lá. Avião sobrevoando aí, desertão. Ó, o novo mapa, galera. Não conheço ainda o novo mapa, não manjo quem que é quem aí. Essas cidades aqui, tem uma cidade muito grande aqui, né, ó. Aqui tem essa região, tem uma cidade muito grande aqui. Não conheço ainda o novo mapa, vou cair aqui, ó. Vou cair aqui mesmo, só pra gente ver como é que tá. Vamos pular lá, vamos ver. E uma vantagem desse aqui, galera, o Lightspeed é legal também, mas a vantagem desse aqui é que não tem bot. É muito player, galera, então é uma treta insana. Jogar com squad aí vai ser muito legal. Vocês vão se divertir muito. Vai dar muita treta pra quem gosta aí de cair na treta aí. Já deu uma travadinha aí. Enquanto tá tranquilo, tá renderizando até bem, ó. Os prédios, tem que ver. Lá speed no meu não renderiza nem ferrando. O pessoal reclama um pouco que o mapa é bem aberto. Tem muito prédio pra lootear aqui, hein, galera. Olha, ó. Tá vendo? Tá rodando liso. O personagem tá correndo tranquilo. Controle legal. Não dá, né? Tem que abrir a porta e fechar. Mesmo sendo em China, galera, ó, tem essa vantagem. Quando você vai pegar as coisas, o que é mais prioritário, ele mostra pra você. Ó, o tiro tá comendo solto aqui já. Tá tendo tiro, bomba. Ó. 92. Então, o que é interessante no jogo, eles mostram pra você, fica amarelinho. Minha capacete, eu dei um tiro aqui à toa. Opa, aqui tem vidro, tá vendo, galera? Que legal. Ó, fechou. Igual no de PC. Quando você pula também. Então é isso aí, galera. Espero que vocês gostem. Espero que dê certo aí com vocês. Fazer o download. Se der certo, deixa aí na descrição. Me fala, pô, deu certo. Deixa um like aí também pra fortalecer o canal. E logo mais tem mais tutoriais. Se vocês derem um feedback legal nesse vídeo aqui, eu mostro também a instalação do Lightspeed. Beleza, galera? Então, um grande abraço e até o próximo vídeo.